Bem-vindos a mais um chapéu do preço relâmpago. Dessa vez eu trouxe Stranger do Hayate Koku da New Pop. Primeira vez que eu saio dos quadrinhos nacionais e trago um mangá. Também não falo muito de mangá, e é interessante trazer essa obra aqui porque é um volume único que a New Pop trouxe, uma história completa que mistura elementos de western, né? O cenário é um, um western, mas ela é muito mais um drama de relacionamento. Um mangá rápido que vai falar sobre amor, vai falar sobre violência e se enquadra numa numa demografia. lá no Japão ela é, é dividido por demografias, nesse caso seria boys love, que a, a New Pop, inclusive, ela tem um, um catálogo bastante vasto nessa nessa demografia e tem feito bastante sucesso nesse nicho. Boys love basicamente são histórias de amor entre homens e aí o, o próprio nome já indica isso. Aqui a gente vai acompanhar um xerife que acaba se apaixonando por um indígena, um indígena que salvou ele da, da morte certa no meio do, do deserto. Mas logo ele é confrontado pela antiga gangue que ele participava. E aí, quando a, a antiga gangue aparece na cidade que ele está agindo como xerife, ele é obrigado a participar da, de novos roubos ou todo mundo vai morrer. É basicamente esse é o desafio. O Hayate, né, o autor, ele menciona no pós-fácil que teve uma inspiração nos cowboys estadunidenses, também é um tema que não é muito trabalhado lá no Japão, embora seja uma temática muito conhecida no Ocidente, por causa do, da febre dos Westerns desde os anos. principalmente desde os anos 50, mas aí vocês veem um vídeo específico onde a gente falou isso, principalmente no Fortaleza Quântica, onde a gente falou sobre o western e sobre os filmes de samurai bem além de não, não fazer feio na arte o Rayate ele traz sequências de ação que eu vou deixar bem é no final ela tem uma sequência bem interessante de, de, de tiroteio de pancadaria que eu não quero mostrar muito senão vai revelar demais mas o Rayate ele tem uma, um traço bem bem interessante e outra coisa que chama a atenção é como ele faz tantos animais, e principalmente os cavalos, que é sempre a criatura mais difícil que dizem os desenhistas que é, que é de fazer. Bem, grande parte do, do volume, no entanto, é destinado muito à reflexão do xerife, que tem esse sentimento despertado, mas ainda precisa descobrir, numa época também que não era, não era aceito, se hoje já é perigoso se assumir, uh, assumir a homossexualidade, imagina naquela época. Enfim, Pô. esse foi o Stranger do Hayat Kuku. Bem, bem interessante, uma leitura rápida que se encerra nesse único volume. Espero que tenham gostado, a gente se vê no próximo episódio e comentem se vocês estão gostando desse formato.